Mais uma luta aí das quartas de finais. Agora aqui entre o Jonathan contra o Mohamed. Vai ser lutão, os dois jogam muito bem. Os dois de Ryu. Vamos ver que a pista vai esquentar dessa vez, malandro. Aí, ó, o Mohamed de Ryu e o Jonathan de Ryu, né? Ó, o Jonathan tá, é o Ryu com a roupa preta, né? O Mohamed com a branca e a azul. Lembrando que os dois jogam muito bem, tá, galera? Boa punição do Jonathan. Boa Shoryuken do Jonathan. Nossa! Puniu muito bem o Mohamed agora. Esse Ultra do Ryu tá um pouco bufado nesse modo, né, velho? Muito bom aí o agarre do Mohamed. 1-0 aí pro Mohamed, hein? Jogo Ryu contra Ryu é bem assim, tá, galera, de Fireball, né? O Jonathan ali ativou. Nó, boa, tirou o Tatsumaki. Dois agora conseguiu dar grab aí, né? Boa punição do Jonathan. Excelente punição agora. Tomou o grab o Jonathan. A luta tá tensa. Boa! 1-1, cara. Essa luta vai ser... Sim, velho, vai ser uma luta muito boa. Os dois jogam muito bem, gente. Nossa, boa, Mohamed. Mohamed agora tá mais esperto. Bom shuriken do Jonathan. Excelente punição. Bom cross. Esse ultra bufado, meu. Nossa, passou direto. 2-1 pro Mohamed, cara. Caralho, essa luta tá muito foda, mano. Os dois aí já tá bem esperto, né? Tá estudando legal. Nossa, bom shoryuken do Mohamed. Boa punição. Nossa, tirou ali no soquinho fraco. Boa agarra aí do Jonathan. Gastou toda a barra de X aí, os dois. Boa agarra aí do Jonathan. O jogo tá bem parelho, cara. Nossa, velho. Então aí, Mohamed aí prossegue aí, né, para semifinais aí. Cara, jogou muito bem os dois, cara, muito bem. Eu fiquei calado assim porque realmente os dois, a luta ficou muito parelha, cara, mas assim, os dois jogou muito bem, né? Deixa eu ver se eles querem falar alguma coisa comigo aqui no chat do jogo. Aqui, ó, o Jonathan falou GG. Mohamed também GG, boa. O Mohamed tá falando alguma coisa comigo e começou a rir aqui, enfim. Mohamed falou que tava muito nervoso. É, cara, a luta ficou muito, muito parelha, velho. Até buguei. Mas então, galera, é isso aí. O Jonathan perdeu aí, infelizmente, tá? Mas os dois, sim, o Jonathan e o Mohamed, velho, os dois jogaram muito bem, velho. Jogaram muito, muito bem. Deu pra ver que, tipo, os dois tava bem nervoso, cara. Deixa eu ver ali. Mohamed falou que até bugou, ficou lagado.
É, o Jonathan também falou que tava nervoso também, né, velho? Mas isso aí, galera. Então o Mohamed prossegue aí, né? Tá nas semifinais aí. O Jonathan eliminado, mas assim, os dois jogaram muito, muito bem, né? Então, galera, valeu, falou, até a próxima luta. Fui-se!